Notícias de última hora, Prefeitura de Guma. Por inteligência artificial da Ezezaki FM. O Festival Iajibushi da cidade de Keril traz de volta a Valdori pela primeira vez em 13 anos. O Festival Iajibushi será realizado de 2 a 4 de agosto no centro da cidade de Keril. Soube-se que a equipe Avaldori da província de Tokushima, uma cidade amiga, deverá participar pela primeira vez em 13 anos. Avaldori será apresentado em diversos locais do centro da cidade a partir da noite de 3 de agosto. A dança Iajibushi, onde os dançarinos se reúnem em um Yagura, é realizada durante 3 dias. Devido ao intenso calor, planejamos cancelar o evento durante o dia.